Salve, salve família, vamos estar reagindo à grande final. Mike versus Kant na introdução, Mike mesmo. Play foi dado. Confere lá no Aldeia Records, edição do Mike. Segue no Instagram, @mcz_. Tamo de volta aí com as análises. Valeu pelos 200 mil, se inscreve no canal, bora bater, vai. Sei lá, 500 mil esse ano, 600 mil, tá bom. Cada vez mais hype, cada vez mais drip. Aldeia! Chegou a grande final! Kant MC versus Mike Zin! Geral com a mão pra cima, aê! Vamos celebrar! Mike começa! Especial! Vai! Uou, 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 uou! É só o vídeo mais pesado da tribo que recebe. Isso é batalha! Não tem! Isso é batalha! Não tem! É só os vídeos mais pesados dessa tribo que recebe. Isso é batalha! Não tem! Isso é batalha! Não tem! E vem geralzinho! Uou, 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 uou! Suave. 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 Mas que quando pega o microfone, você sabe que agora não se atrapalha. O que fala desses cara que perde a amizade só pra ganhar a porra de uma batalha? Ei, você sabe para você sabe de freestyle e agora não desafora. Primeiro você é cobrado aqui dentro e depois você é cobrado lá fora. Ah, ei. Eu vou rimando no sapatinho, a aparência é do Eminem, mas a fofoca é do Gominho. Fala das minas dos outros no improvisado. Só que quando o Draco falou da sua mina, irmãozinho, você ficou revoltado. Ei! Pesado, hein? Pega o seu barco e navega no seu maisinho de hipocrisia. Na moral, você tá ligado, meu mano, que eu faço freestyle agora, pupila que dilata. Nada no mar de hipocrisia, porque só rima Kant é tudo pirata. Aí, agora... E aí, Kant, vai responder como, hein? Quero ver a resposta do Kant. Presta atenção, fazendo freestyle, meu mano, você dá vacilo. Máximo respeito ao Choice, não desrespeite a Asi. Você quem tá apoiando logo o talarico, cala a boca. Até porque eu tenho disciplina. O Dreca falou da minha... Que foi, rapaziada? Vixe, tô metendo louco. Cê tá ligado, meu mano, cê tem disciplina. O Dreca me atacou no freestyle. Ao invés de bater nele, eu respondi com rima, moro? Pode pá, faz o meu papel. Respondo com rima, mas também respeito o Johnny, que foi pra cima do Neo. A questão é freestyle, você tá ligado, mano? Essa é a parada. Às vezes nós perde a cabeça no palco, mas no palco não mando decorada. Essa é nossa diferença, seu vagabundo. Venho falar de mim, logo você que fala da família de todo mundo. Difícil de avaliar um round, a plateia atrapalhou cabuloso o Kant. O Mike atacou bastante, não acho que o Kant tenha respondido tão bem. Não que os ataques tenham sido ataques tão criativos ou, né, ataques realmente feitos no momento, mas foram ataques, foram ataques. Acho que Mike, pela galera... A galera atrapalhou o Kant cabuloso nesse round. Quebraram a construção dele, teve que parar pra voltar. 1-0 o Mike. Mas foi foda. No meio da rima a galera começou a avaliar, é foda. Quebra o pensamento do MC. Vamos ver. Esse é o momento dele voltar sapecando no ataque. Opinião 3! Joga a mão pra cima, senão opinião 3! Ah, 3! Ei, passou a rima na hora. Cê tá ligado, meu mano, esse verso já deu. Pode ir pra meu mano que agora o verso é meu. Você cobrado na fora, fala Deus. Porque o Krauk encostou na batalha e você se escondeu. Qual que foi? Quer que eu falo agora? Faço uma rima na hora, cê não elabora.
Você sabe, meu mano, que eu animo esse baile. O Drega falou do meu filho. Quando tiver um filho com a venenosa, assim vai entender a raiva do freestyle. Só que eu respeito ele na disciplina. Respeito ele, Joyce Aze, você em rima. Morou? É isso aqui que eu faço. É isso que eu amo. Pode pá que eu não tô por hip-hop. Rima ganha de rima, mano. Para de decorar quando a batalha é de hip-hop. Freestyle, essa é a palavra. Cantezinho brabo. Fez um round bom. Tacou bastante. Bora ver como é que o Mike vai responder. Mate cara do trap! Mate cara do trap! Eu me escondi do crack, freestyle agora no desafora. Colo na aldeia toda a edição, aquele playboy não me comprou até agora. Faço freestyle aqui no PCD. Chama o crack de dupla, eu bato nele e nem você. Freestyle agora não discuta, falou de talarico. Não tem talarico, não sou amigo de Grex. Respeita o suco de fruta. Freestyle não corrói. Você tá ligado, mano, que agora é o cante que agora se dói. Sabe por que o cante, mano, agora se dói. Brigou com o Choice só pra defender o Krauk. Por acaso agora você é advogado de playboy? Na moral, é strike. Ensinei pro super hip hop como que se mata o super hip hype. Finalizou bem. Finalizou bem. Mikezinho ganhou de 2-0. Boa noite, rapaziada! Essa plateia é a melhor do mundo, foda-se! Rapaziada! Vamos de votação, vamos! É lógico que é votação, vamos de votação! Se eu pedisse pra vocês gritar o nome do MC, eu já falo, grita o nome do MC, mas não, é votação! Votação! Então pede! Tá joia? Barulho para as rimas de Kante! Mike! Mike ganhou, é isso. Batalha foi da hora. Deixa aí sugestão de mais vídeo pra gente reagir, família. Tamo juntão, hein? É nóis.